Trato. Continuação do audiotutorial. Ela termina de derramar água na xícara enquanto acena com a cabeça uma pequena batida metálica vindo da xícara indicando que ela está sendo mexida. Lily, conheço a Akamichi assim como a maioria dos alunos. Estar com ele significa que você está na classe 3-3, não? Isao, isso mesmo, na sala de ciências como tô. Ela dá uma risadinha antes de pousar a colher de chá e caminhar lentamente em direção à mesa, xícara e pires na mão. Lily, ele é um personagem tanto, imagino que você acabará gostando dele, a maioria faz. Enquanto ela coloca o chá na mesa, eu gentilmente pego e tomo um gole. Eu realmente gosto mais de café, mas este parece ser um péssimo momento para trazer isso à tona. Apesar disso, o cheiro é bem gostoso. Eu dificilmente acho que seria difícil de engolir. Isao, obrigado, Sato. Tem gosto muito bom. Ela sorri rapidamente e acena com a mão na frente do rosto. Lily, por favor, não há necessidade de ser muito formal. Ela diz isso apesar de seu discurso extremamente educado. Ah, bem. Acho que devo tentar perguntar a ela sobre si mesma, já que realmente parece que ela está cuidando de mim. Isao, então, de qual classe você é? Imagino... Dois As? Ah, Isao, então, de qual classe você é? Imagino que seja uma das turmas do terceiro ano. Lily, correto, estou na classe 3-2, que fica no terceiro andar igual ao seu. É ensinado por magia especificamente para alunos cegos e parcialmente cegos. Isao, entendo. Ah, quero dizer, sinto muito. Eu sinto vontade de me dar um tapa pelo passo em falso, olhando para o rosto dela, porém ela não parece nem um pouco desconcertada com isso. Lily, meu Deus, não há necessidade de mudar seu discurso por minha causa. Isao, ah, claro, desculpe, acho que estou realmente mostrando minha novidade aqui. Lily, um ambiente como esse seria uma grande mudança, então não posso culpá-lo por isso. Embora mesmo não possa ser dito para todos, muitos chegaram a um acordo com suas condições. Uma categoria que a incluiria, ao que parece, muito pronto para abandonar este tópico em particular, eu sigo para outro. Isao, você vem aqui para beber chá frequentemente e é um lugar muito legal. Pensando nisso, essa pode ser a versão dela do lugar atrás da minha escola onde eu gostava de almoçar. Lily, venho aqui com bastante frequência na hora do almoço. Meus deveres como representante de classe não deixam tempo suficiente para um clube oficial, então amigo e usamos esta sala para tomar chá. Representante de turma, né? Em comparação com Shizune, seus maneirismos parecem ser quase completamente opostos. Enquanto Shizune é franca e ferozmente motivada, Lily parece relaxada e calma, quase indiferente. Pensando bem, ela pode ser útil para uma visão menos tendenciosa dos clubes da escola. Isao, que tipos de clubes existem para entrar? Lily, HMM, os mais populares são o clube de atletismo, que usa o campo perto da escola durante a hora do almoço, o clube de beisebol e o clube do livro em uma sala perto da biblioteca. Lily, existem também vários pequenos, como os clubes de arte e música. Em um momento em que estou apenas querendo ficar de pé, correr para um clube imediatamente parece um pouco desagradável. Eu me pergunto se esta escola compartilha as mesmas regras da minha antiga. Isao, é obrigatório aderir a um clube? Lily, não é, embora seja encorajado. Isao, ah, que bom, isso é um alívio. Eu realmente baixei minha guarda em torno dessa garota para deixar uma coisa dessas escapar. O fato parece diverti-la um pouco. Não crendo que meu chá esfrie, eu finalmente começo a beber enquanto Lily faz o mesmo. Quando olho para a janela por cima do ombro dela, noto que a luz que entra na sala tem um tom distintamente laranja. Mesmo aqui, o tempo não para. Isao, o tempo passou rapidamente. Lily, desculpe. Certo, ela é cega. Claro que ela não pode ver o sol se pondo. Isao, parece que o sol está começando a se pôr. Parece ser uma surpresa para ela. Acho que ela deve ter perdido a noção do tempo. Lily, desculpe, Isao. Eu não queria mantê-lo longe da biblioteca por tanto tempo. Eu rapidamente me movo para acalmar sua preocupação. Isao, ah, não, está tudo bem. A biblioteca ainda está aberta, não está? Ela faz uma pausa e leva um momento para pensar sobre isso. Provavelmente algo que eu deveria ter perguntado a Shizune quando tive a chance, mas Lily parece saber de qualquer maneira. Lily, verdade, está aberto até 6:30 durante a semana. Uma rápida olhada no meu relógio confirma que tenho tempo suficiente para chegar lá. Isao, HMM, posso continuar nesse caso. Foi bom conversar com você, Lily. Ela sorri e dá um aceno profundo com as mãos ainda cuidadosamente cruzadas sobre a mesa à sua frente. Lily, foi um prazer. Lily, ah, pensando bem, posso te mostrar onde fica a biblioteca? Isao, eu não poderia pedir mais ajuda. Eu deveria ser capaz de encontrar tudo certo. Bem, a menos que minhas habilidades de navegação me falhem, o que eles parecem ter o hábito de fazer. Lily, tudo bem, eu ia falar com a bibliotecária de qualquer jeito. Eu poderia apresentá-lo. Isso fica cada vez melhor. É muito difícil negar a oferta dela. Isao, se você tem certeza, seria ótimo. Obrigado. Ao se levantar para me seguir, ela segura uma migalha feta e frágil que havia escorregado na alça de sua bolsa no chão. Comparada com a migalha do garoto da minha classe, a de Lily parece muito mais fina e longa. O dele deve ser para suporte, enquanto o de Lily é para navegação. Juntos deixamos a sala pacífica e entramos no corredor vazio a caminho da biblioteca. Lado a lado, meu passo cuidadosamente desacelerado para acompanhar dela, caminhamos lentamente pelo corredor. Não demoramos muito para chegarmos à porta da sala de aparência acolhedora, aparentemente situada no centro do andar e não em qualquer uma das alas. Isao, senhoras em primeiro lugar. Ela dá um sorriso apreciativo com o gesto, assumindo a liderança enquanto entramos. À esquerda está o balcão de madeira da biblioteca com a biblioteca propriamente dita à direita. Ele supera facilmente a biblioteca da minha velha escola com o cheiro distinto de livros antigos dando ao lugar um ar de mundo quase antigo. Não parece haver muitos alunos aqui. Considerando o tempo, não é uma grande surpresa. Todos provavelmente estão no terreno da escola ou nos dormitórios. Lily, Ruku, você está aqui? Ela diz isso para o nada, já que a bibliotecária não parece estar presente e é claro que Lily não pode ver isso. O que é inesperado é que atrai uma reação. Algo sob o balcão bate contra ele, seguido por um gemido baixo. Pum! Uma cabeçada. Au.
Origem, aparentemente, a bibliotecária esteja rapidamente e salta para uma atenção extremamente rígida. Bibliotecária, oi Lily, como posso ajudá-lo? Sua voz está tensa em uma tentativa fracassada de zoar casual e ela está esfregando a nuca. Lily, boa tarde. O que aconteceu agora? Eu ouvi um som estranho. Bibliotecário, não é nada, só bati com a cabeça. Bibliotecário, veja, eu deixei cair uma borracha debaixo da minha mesa enquanto eu procurava um lápis, caiu e quando eu estava procurando os dois, você veio e me surpreendeu. Lily, você está bem? Me desculpe, eu não poderia saber. Bibliotecária, tudo bem, está tudo bem, desculpe por fazer você se preocupar. Bibliotecário, isso não é nada, coisas piores já aconteceram comigo. Ela é rápida em reverter as desculpas de Lily, quase freneticamente tentando afastar a possibilidade de que ela poderia ser incomodada por bater a cabeça no balcão. Bibliotecária, sim, já aconteceram coisas piores, ei. A garota mexe com os dedos enquanto Lily não parece deixar de lado sua expressão preocupada e então ela embaralha alguns papéis no balcão sem motivo. Um pouco mais baixa que Lily, repleta de óculos, sardas e um olhar muito perturbado, ela parece se encaixar perfeitamente em uma biblioteca. Bibliotecário, ah, Lily, você recebeu minha mensagem? Lily, mensagem, HMM. Lily, ah, os dois livros importados que chegaram? Bibliotecário, certo, certo, eles finalmente chegaram, eu não posso acreditar que demorou tanto, mas... Em meio às suas comemorações, em parte por conseguir mudar de assunto, tenho certeza, ela me nota pelo canto do olho e congela no local quando o faz. Bibliotecário, oh não, me desculpe por não ter notado você antes. Bibliotecário, você precisou pegar livro ou devolver um, desculpe, desculpe. A maneira como ela pode mudar tão rapidamente de humor é um pouco perturbadora. Lily, ele está comigo, Iwoku, este é Isao, um novo aluno. Isao, esta é Iwoku, a bibliotecária da escola. Isao, prazer em conhecê-lo. Iwoku, Isao, certo, Isao, prazer em conhecê-lo também, Isao. Por um segundo, ela visivelmente tenta gravar o nome em sua mente para não esquecer. Lily, Iwoku sempre consegue importar livros estrangeiros em Braille para mim. Lily, você gostaria de contar a Isao um pouco sobre a biblioteca? A sugestão inocente de Lily é recebida com uma expressão de terror abjeto. Eu, por favor, Lily, não posso, não sei no que ele poderia estar interessado, é muita responsabilidade. Como isso é alguma responsabilidade eu não entendo, mas sua objeção é tão sincera que não duvido por um segundo que ela preferiria se estripar na hora do que me dizer onde estão os romances leves. Lily, mas... Isao, então há muitos livros em Braille aqui? Tento salvar o dia perguntando a primeira coisa que me vem à cabeça. Parece funcionar pelo menos parcialmente, já que Iwoku parece não exatamente relaxar, mas pelo menos parecer um pouco menos tensa. Iwoku, bem, acho que cerca de um terço ou um quarto da biblioteca de Yamaku está em Braille ou em áudio. Faz sentido considerando todos os alunos cegos que estariam aqui. Isao, se for apenas isso, como essa biblioteca é tão grande em primeiro lugar? Iwoku, bem, recebemos muitos livros novos regularmente porque a biblioteca é adequadamente dotada, provavelmente é por isso. Iwoku, eles gastam mais com livros novos do que com meu salário e aí eu tenho que organizar e arquivar tudo. Iwoku, é tão problemático e eles pesam tanto, eu gostaria de poder largar este trabalho. Caramba, não gosto de estar a arrumar livros este. Ah. Um silêncio muito constrangedor segue esta revelação de muita informação. Isao, vou verificar os corredores então, se você não se importa. Provavelmente é melhor para todos nós se ela não continuar falando comigo. Lily, muito bem, enquanto isso, Iwoku, eu ficaria com esses livros se estiver tudo bem para você. Minha primeira impressão estava certa, a biblioteca é surpreendentemente grande. Caminhando pelos corredores estreitos, estudo as lombadas dos livros em ordem aleatória, ocasionalmente deslizando um para fora para ler a sinopse e levando-o comigo se parecer bom. Em alguns momentos tenho uma respeitável pilha de livros em meus braços. Acho que nunca vou ficar sem escolha aqui. A normalidade da biblioteca é sentida. Claro, há livros e letras grandes em braille espalhados por toda parte, mas é o que é. Uma biblioteca. Claro. É como se o clima calmo da sala em que tomei chá com Lily nos trouxesse aqui, a menos que estivesse aqui para começar. Algo sobre isso me deixa à vontade como antes. Chego ao final do corredor e encontro uma coleção de escrivaninhas preparadas para estudo ou leitura pessoal. Indo um pouco mais longe, porém, descubro um canto tranquilo e agradável nos fundos. Enquanto o resto da biblioteca tem um estranho aluno sentado em uma mesa lendo ou dormindo furtivamente, a parte de trás está praticamente deserta. Quando olho em volta, vejo alguém que reconheço sentado em um dos vários puffs. É a garota de cabelos escuros da minha classe, aquele que escapou da sala de aula mais cedo. Ela está lendo um livro, mantendo perto do rosto, o que a faz parecer que está realmente interessada. Pela maneira como ela estava agindo hoje, eu a considerei mais uma delinquente do que uma traça de livros. Na verdade, seu misterioso desaparecimento da classe levanta todos os tipos de porquês em minha cabeça. A intriga flutua lenta, mas seguramente em direção à superfície, e antes que eu perceba, estou caminhando em direção à misteriosa garota de cabelos compridos. Acho que não há problema em me apresentar como faria com qualquer outra pessoa, afinal, ela é uma colega de classe. Caminhando até outro puff, sento-me e coloco meus livros ao lado dele. A garota começa olhando assustada para mim por baixo de sua franja. Esta é a primeira vez que a vejo tão de perto. Por baixo de sua franja longa e densa, posso ver que parte de seu rosto, pelo menos um terço, se não a metade, está bastante marcada. Meus olhos são imediatamente atraídos para as cicatrizes, subconscientemente espreitando por trás de seu cabelo até encontrar seus próprios olhos. Por um segundo, fico chocado e desvio meus olhos para o livro em suas mãos antes de perceber que desviar o olhar provavelmente só piora as coisas. Levo muitos segundos para me recompor e lembrar porque andei até ela. Oi, eu sou novo aqui, Isao Nakai. Estamos levando muitos segundos para me recompor e lembrar porque andei até ela. Oi, eu sou novo aqui, Isao Nakai. Estamos na mesma classe. Me desculpe, eu não queria assustá-lo. Levo muitos segundos para me recompor e lembrar porque andei até ela. Oi, eu sou novo aqui, Isao Nakai. Estamos na mesma classe. Isao, oi, eu sou novo aqui, Isao Nakai. Estamos na mesma classe. Nada, entra. Isao, acabei de me transferir para cá outro dia. Talvez você não se lembre. Ela não diz nada. substituição de fonte, escala de... Isao, eu também fiz uma autoapresentação. E nada.
A. Substituir. A. A garota ainda não diz uma palavra, mas simplesmente me encara com os olhos arregalados. Isal, ainda estou me acostumando com o lugar, então estou tentando conhecer o máximo de pessoas que posso. Isal, então, é, qual é o seu nome? Garota de cabelo roxo, H. Anaku. Anaku? Sua fala é gaguejante e tão silenciosa que mal é audível mesmo na biblioteca silenciosa. De alguma forma, acho que minha impressão de delinquente dela estava errada. Isal, Anaku, e então o que você está lendo? Ela gentilmente vira o livro para trás para que eu possa ler o título ao mesmo tempo em que esconde o rosto por trás dele. Ela deve ter notado meu olhar antes. Isal, a vida de Pi, eu nunca ouvi falar disso antes, é sobre o quê? Anaku, um menino e um tigre. Anaku, um barco. Eu posso ver isso levando algum tempo. Isal, parece interessante, é bom? Ela acena com a cabeça por trás do livro, mas fica em silêncio. Ela parece meio tensa, um pouco como Yuko antes, mas de uma maneira diferente, mas como... Ah, ela parece meio tensa, um pouco como Yuko antes, mas de uma maneira diferente, mas como petrificado de terror, eu diria. Então a garota delinquente misteriosa acabou sendo tudo menos isso e ela está tremendo de uma forma que faz parecer que ela está com medo mortal de mim. A única maneira de sair disso, pelo que sei, é tentar manter uma conversa normal. Isal, é um livro da biblioteca, estou procurando novos para ler, mas há tantos. Anaku, ele não, é meu. Isal, ah, então você vem sempre aqui? Silêncio. Um rumor enorme se espalha no rosto de Anaku e seus olhos se arregalam muito mais do que eu pensei que fosse possível. Oi, ela interpretou minha tentativa esfarrapada de conversa fiada como uma tentativa de amigo de gala? Isal, quero dizer, eu não quis dizer isso. Anaku, eu? Anaku, eu? Isal, é? Anaku, eu tenho que fazer algo. Sem avisar, Anaku decola e corre em direção ao balcão. Desapareceu. Sua decolagem como uma lebre me pega tão desprevenido que não consigo ir atrás dela até que ela tenha uma boa vantagem. Quando chego ao balcão, ela não está em lugar nenhum. Lili e Yuko estão conversando alegremente. Sabendo que não conseguirei pegar Anaku sozinha, me aproximo das garotas. Isal, ei, você viu, Erf, parou que uma garota passou correndo por aqui? Yuko, talvez como ela era. Isal, cabelos longos e escuros, meio envergonhado. Ela tinha bem algumas cicatrizes em seu rosto. Lili, você não estaria falando sobre Anaku, estaria? Isal, sim, ela. Eu a vi lendo e tentei falar com ela, mas acho que assustei ou algo assim. Lili, oh querida, Yuko, com licença, é melhor eu tentar encontrá-la. Yuko, é sem certeza, vou segurar isso até você voltar. Isal, o que está acontecendo? Lili, me desculpe, mas terei que explicar para você outra hora. Isal, certo, te vejo mais tarde então. Lili rapidamente pega sua bengala e sai correndo da biblioteca, me deixando sozinha com Yuko. Isal, acho que nunca vou pegar o jeito desse lugar. Isal, eu fiz algo errado? Yuko, o que você fez? Isal, nada, eu só conversei com ela, tentei conhecê-la, não deu nem para começar. Yuko suspira e parece terrivelmente incomodada, ainda mais do que antes. Yuko, eu acho que você não estava tão errado quanto sentado. Isal, sentado? Yuko, essa garota é um caso especial, é como se ela nunca falasse com ninguém. Isal, isso não é um pouco estranho? Yuko, eu me pergunto, é apenas como ela é, eu acho. Yuko não parece tão convincente, então, novamente, talvez esta seja apenas a norma por aqui. Todo mundo tem seus próprios problemas, senão não estariam aqui. Tem continuação. Procure a próxima parte.